Como começaria dizendo o que não diria, dizendo o que não quero dizer, fazendo poema só por fazer? Mas o fazer é ato, é fato, e todo fato contém no úbere de seu ato toda a história do mundo, da humanidade. A história de um filho sem pai, de uma mãe, de um filho morto, de relações incestuosas desde os gregos até os confins fétidos e virtualmente pornográficos do nosso nojento, detestável e solitário, sobretudo solitário, século XXI. Já dizia Goulart, o ser humano é feito de espanto, assim como a poesia. Então qual a diferença entre um homem e um poema? No meio da madrugada gelada de um inverno quase amanhecer, não encontro respostas na mesa de mármore frio. A poesia, mais que os homens, busca dar sentido às coisas belas, ou ser bela em si, pois na beleza verdadeira há mais sentido em que todo pensamento kantiano. E nem Platão, Aristóteles, Sartre e Foucault juntos dizem mais que um cheiro de flor, fazem mais sentido que um gosto de mulher. Quando nessas noites insones de vinhos e cigarros, cartas marcadas em livro já escrito, mal escrito, pessimamente escrito, vejo que as buscas, todas as buscas de uma vida, minha vida, parca vida, se concentram em eternos círculos, difusos e imprecisos, círculos de fumaça ao meu redor. Isso não pode estar certo. As buscas e as respostas não podem gerar todas ao meu redor. Ou podem. Eu como centro desta via láctea de estrelas que não brilham, com um buraco negro massivo e devorador que não deixa restar nada, que transforma tudo em tristeza e solidão e riscos no papel em uma noite fria. Dos confins da memória me vem a transparência das águas, do rio que cortava os campos gaúchos da minha infância, quando eu era apenas parco esqueleto de metro e pouco, correndo em volta dos açudes com pele branca, escondendo a ausência de carnes em invernos e verões, agora tão difusos e perdidos, em uma memória que falha, em uma vida que finda. Na juventude de 20 e poucos anos, não por belo e plástico suicídio, de pulsos cortados e sangue vermelho, mas sim por péssima genética de pai ausente, coração fraco e hábitos sedentários. Aquele rio da infância está agora provavelmente poluído, como todos os rios do mundo, e como eu mesmo, que já tanto me poluí de tabacos e álcoois, mulheres e homens, poesias e desilusões. Eu que tanto acreditei no amor, que tanto quis ser amado, eu que tinha tanto, mas tanto para ser lindo, e querido, e ter uma casa quente, com mulher e filhos, tantos planos esmagados sem dó por uma vida cruel. Foi a literatura que matou o amor em mim, ou foi a vida? Sempre me foi tão difícil distinguir as duas, sempre fugindo, saltando de um para o outro. Quando a vida me doía, eu fugia para a literatura, mas aí a literatura me doía mais, e eu voltava correndo para a vida. Mas não tinha nada. Como sempre me doeu viver. Os dias e as noites que se invertiam, as pessoas que mudavam de rostos, de gostos, de cheiros, de vozes, de desejos, de planos, mas que no fim iam-se, eu nem sabendo mais quem era quem, nem querendo saber. Todas elas se foram, eu tentando decifrá-las no escuro. Lembro de tantas vozes dizendo eu te amo, nenhuma restou. A minha história é uma história de perdas. Ao longo da vida fui perdendo tudo, e o que mais me doeu foram os pedaços de mim mesmo que fui deixando pelo caminho. Se hoje só lembro das mulheres, é porque cada uma representou uma perda de mim mesmo, um pedaço que eu deixei pelo caminho, deixei nelas, enquanto hoje não trago nada delas comigo para preencher os buracos que ficaram. Ou trago, e minto para esconder a vergonha de ser outras, eu que jamais amei ser humano nenhum que não fosse eu mesmo. Eu que não sou humano, que não mereço amor. Eu que não me amo. Me pergunto então se me odeio, e a resposta é igualmente negativa.
Queria ser indiferente a mim, mas não consigo. Eu me perturbo. Estar vivo dentro deste corpo e ser parte consciente, subconsciente, inconsciente desse cérebro, alma, espírito, função fundamental do ser, de ser, nada, merda divina. Eu que nem em Deus acredito. Mentira. Eu que sou meu próprio Deus, com todas suas falhas, seus defeitos, culpas, erros. Uma divindade e um universo inteiro para me fazer sofrer. Por jamais ter feito uma coisa certa na vida. Eu sou um aborto de Deus, um Deus abortado. Logo eu, que sempre gostei tanto de abortos e sangues e choros de mulher. Neste estado hipnótico, do qual a escrita me faz vítima, tudo vem à tona. Eu sou o personagem de mim mesmo, negando ou aceitando. Cada palavra que escrevi na minha vida foi sobre mim. O que torna todas, sem exceção, inúteis. De que servem palavras, de que eu sirvo, no meio de um mundo de merda, de guerras e fomes e misérias mil, para as quais eu não ligo a mínima, desde que haja uma mulher linda na minha cama, para me consolar todas as noites, encher minha taça de vinho, encher sua boca com meu gozo, e a minha com o dela. E para ouvir John Lee Hooker, ou Billie Holiday, ou Ian Chersen, enquanto mendigos morrem de fome, crianças na África, e a AIDS, e os abortos, e os estupros, e a puta que pariu este mundo de merda que me interessa menos que nada. Stalingrado resiste. O saber sempre foi minha eterna condenação, minha eterna busca sem sentido. Jamais admiti não saber algo. Sempre quis as coisas absolutas, inteiras, completas. Ingenuidade de escritor juvenil. Nada é completo neste mundo. Não há uma só pessoa que não esteja fragmentada em 1000 pedaços, e nem os cacos de mim eu consigo juntar. E uma mesa cheia de livros, cigarros, cadernos, canetas, camisinhas, quadros, comprimidos para dor de cabeça, rinite alérgica, hipocondrias várias. Eu escrevo. A primeira manhã é a hora mais fria do dia. O medo de ir dormir pelo medo de não acordar, o perder-se para sempre naquele entressono, o momento que não é vigília nem sonho, e é os dois juntos, ali onde se vive poesia, se é rei, se tem todas as mulheres em todas as camas e nem a pazárgada, a minha terra, o mundo ao qual pertenço de verdade, enquanto essa sombra, casca oca, vaga pelo mundo e traz lágrimas a todos que cruzam o meu caminho. O fim contém em si todos os começos, e cada começo de hoje é um fim de amanhã, assim como cada fim de hoje é um começo de amanhã. E a grande ilusão da humanidade sempre foi a crença de que a vida se dava em linha reta. E nessa linha havia nós, falhas, imperfeições. Quando não há nada disso, e a vida é uma espiral girando em eternos círculos, indo sabe-se lá para onde, que é sempre o mesmo lugar. Se ao menos a vertigem não nos impedisse de ver. E me vem golfadas no estômago como socos de dentro para fora, e quase vomito. Há quantos anos não sinto os ácidos estomacais sobre a língua? Junto com tantos cafés, vinhos, cigarros, solidões e amores perdidos, aquele vômito que faz falta. Aquele sangue correndo que faz falta. E quase vomito agora sobre estas páginas. Quase corto os pulsos para manchá-las de vermelho, se ao menos adiantasse alguma coisa. Corpo que treme, corpo que morre de dentro para fora, carvalho seco, em cabelos cacheados e vísceras escuras por tanta maldade retraída. Todo o mal que eu fiz ao pouco do mundo que consegui tocar. O melhor mesmo é que eu morro aqui e agora, se ao menos eu conseguisse. Busco a minha redenção na escrita, que o meu mau exemplo sirva para que não hajam outros iguais a mim, que sejam mortos no berço, enforcados com seus próprios cordões umbilicais, por mães amorosas que vejam a maldade em seus olhos, fechados, ainda cobertos com o sangue de suas próprias vísceras, que sejam mortos pelo amor de cada mãe que veja uma poesia em seu filho. Poeta é sofrimento. Respirar. O que é o ato de respirar?
colocar o ar para dentro e para fora, como se isso pudesse livrar-me de mim mesmo, nesses pulmões carcomidos pela descrença e solidão, carcomidos como o resto do meu corpo, mente e alma, o ar frio penetrando como facas, o ar quente volta. O ar frio penetrando como facas, ar que volta quente, trazendo todo o inferno de dentro, mas por mais que ele traga, sempre resta fogo suficiente lá dentro. Coração sempre em chamas, assim como o pau, e a alma que vai arder por 20 eternidades nas chamas de Lúcifer, Hades, ou em uma casa qualquer de música sertaneja, pior inferno que pode haver. As paredes brancas parecem mudar de cor, e a minha energia se esgota, tentando contar tudo que vivo, em um momento, em uma sala vazia, num amanhecer de Porto Alegre, que não é minha cidade, assim como jamais será nenhuma outra. Eu que não nasci para viver nesse mundo. Minha mãe devia ter me abortado. Escuro, escuro, mais que escuro, da manhã que não chega, das palavras que não cessam. Poema limpo, limpo porque tem a limpeza de mim, a clareza, a transparência, a sinceridade de toda a minha sujeira, a escuridão. Limpo porque me limpa, tirando do corpo e da alma, jogando no papel, na esperança vã de que ali fique aprisionado, com os erros e a culpa, e toda essa maldade, crueldade, assassinatos, esperando que o peso fique todo nas páginas, e o coração fraco possa voltar a bater num ritmo mais humano, numa vida mais duradoura e próspera, não seguindo os passos de um pai fudido e de um mundo podre, os dois agora apodrecendo juntos, um com a boca cheia de terra do outro, com o cu cheio de vermes, e vice-versa. Eu que não preciso de ditaduras, nem exílios, nem esquizofrenias, não mais que todos, para escrever. Eu, para quem essas palavras todas não passam de uma ficção barata, historicismo remoto de um tempo que não vivi e, portanto, para mim não existe. Mas o que é existir nesse tempo nosso outro? O que é existir dentro de uma pessoa? Pois o tempo que há dentro de uma pessoa é diferente do tempo fora dela. É diferente do tempo do mundo, que é a soma do tempo de todas as pessoas, é o mesmo tempo, é o tempo de ninguém. O mundo é vazio e cheio de tempos ao mesmo tempo, e de pessoas que nunca se encontram verdadeiramente. Chove lá fora e eu masco uma bola de pensamentos coloridos, como se fosse um chiclete, já que eu não nasci na época de mascar tabaco. Época de homens duros e palavras poucas, e provavelmente a mesma falta de amor destes nossos tempos líquidos. Revolvo esta gosma de pensamentos na boca de um lado para o outro, sem poder engolir nem cuspir fora, o gosto nojento se grudando pegajoso entre dentes e língua e céu da boca e se espraiando pelo corpo todo. E eu penso nessa gosma, como mosca em uma teia de pensamentos, logo eu, que nunca gostei de pensar. Gostei sempre de sentir apenas, como se isso fosse pouco. Nessa vida nada se perde nem se ganha, todas as batalhas são vãs. E mesmo sabendo disso, há dias como esse, em que tudo parece perda em cima de perda, e sinto que nem tenho mais nada a perder, que já levaram tudo, que já me fui de mim, que essa escrita revela só o que foi, o que fui, do passado. Porque o que é não há, as perdas levaram, lavaram, mataram. Todo ser humano nasce fiel a si mesmo, mas depois a vida vai corrompendo essa fidelidade com golpes fortes e carícias promessas. Todo ser humano nasce fiel a si mesmo, mas depois a vida vai corrompendo essa fidelidade com golpes fortes e carícias, promessas, seduções, medos. O mundo vai se infiltrando em nós até que nós não existamos mais, até que o nosso eu morra. E o reflexo vazio que vemos no espelho do banheiro e em coquetéis lotados assuma o seu lugar como parte do mundo, dono de um corpo, de um lugar na sociedade. Casca oca, vazia. Para aplacar a dor, busca uma mulher entre tantas, uma que tem algo de especial. E não tem todas uma outra especialidade, no corpo ou na mente, na alma ou nas habilidades de felação. Busco a minha salvação em um par de pernas abertas e uma vagina apertada,
como se entrando nela eu pudesse sair do mundo, fugir, viver para sempre dentro daquela vagina. Tão bom seria. Mas nenhum ser humano é dono de outro ser humano, e todas as mulheres acabam por partir. Eu sou só um punhado de solidão ferida. Beijos antigos ressecados na memória, de mulheres tantas e amores vários. Eu que acreditei em todos, que partiram, morreram, adoeceram, minguaram, viraram pó, dust to dust, uma passagem bíblica qualquer, de um Deus que não ressuscitará no terceiro dia, não nos redimirá de nenhum pecado, não sangrará por nós, por mim, nem por ninguém. Eu já estou farto de deuses, numa vida tão demasiado humana, em que nem Nietzsche, nem o Papa, nem nenhuma ideologia metafísica de dogmas burros e pessoas carentes traz algum conforto, e o que dirá sentido. O sentido deve estar em alguma coisa outra, no corte da própria pele, se abrindo branca ao simples toque da lâmina, antes que o sangue brote com flores na primavera. É igual matar porco, tirar a pele. É incrível como o corpo do homem se assemelha ao corpo do porco, a mesma carne, a mesma pele, o mesmo coração. Será coincidência? Nunca acreditei em coincidências nem em erros divinos, muito menos em acertos. Uma goteira pinga em algum lugar indefinido da memória, em uma noite já perdida dentro de algum verão infantil. Noite quente e abafada de vagalumes e tantas magias outras. Até que veio a chuva e... eu não faço sentido. Sou perdas, contradições, um punhado de ações erradas, todos os verbos negativos do dicionário, toda a maldade, juízos errados, más desculpas, nem tentando mais disfarçar. Ó Deus de que matéria escura sou feito. Tenho um corpo e tenho a consciência deste corpo. Este corpo sou eu, tanto quanto a minha mente e a minha alma. Um corpo já não tão novo, com marcas da idade. O cabelo que começa a rarear, as rugas ao redor dos olhos, as bolsas embaixo dos olhos, agora permanentes. Os olhos em si, que acumulam muito mais cicatrizes do que todo o resto. A vida ensina, e as minhas lições sempre foram duras. A humanidade é viciada em excessos, o que explica muita coisa. Sempre transcender, matar o que já existe para que o novo possa nascer. A história do homem é uma história de destruição e morte. Morte dos homens, morte das coisas, morte dos símbolos e dos deuses. Só existe raça humana, história, civilização, sociedade, por causa, através das mortes. O homem é o animal mais destrutivo que pode haver, besta suprema de um Deus cruel. E o que é Deus? Deus é uma grande vontade, a soma de todas as nossas vontades, a música que sai do conjunto de notas e cada pessoa é uma nota. E todas as pessoas nos infinitos mundos e universos paralelos formam Deus, tocam Deus, compõem Deus, são Deus. E é por isso que, obviamente, Deus não pode dar certo. Ao somar todas as maldades e baixezas de cada infinito ser humano, o resultado inevitavelmente será sempre muito pior do que qualquer ficcionalização divina. O Senhor de barba branca sentado no trono dos céus é na verdade um monstro cruel que habita em cada um de nós, serpente enrodilhada pronta para dar o bote. Este Deus demônio maligno que é tão ou mais humano que cada um de nós, que é nós, Homo ludens. Casal entrando no motel para se amar em segredo e outros se abraçando no meio do supermercado, tornando o momento só seu. Sinto falta do romance. Sinto falta do romance em mim, comigo. E uma menininha que passa brincando pela rua com olhos grandes e assustados de ver o mundo pelas primeiras vezes. Pequeno projeto de pessoa pagã, feita de espanto, que o mundo ainda não corrompeu,
cuja alma ainda não se apequenou, não se viciou em ser pessoa como as outras. E eu aqui, eternamente trancado nesse apartamento vazio, me afogando em vinhos e cafés, fígado morto, estômago maltratado, pessoa sem força. Logo eu, que sempre tanta força tive. Logo eu, e tento desesperadamente sair de dentro dos livros, lidos e escritos, e voltar para a vida. Buscar o que na vida não há, mas qual o sentido? E este céu pesado de chuva e de nuvens escuras de Porto Alegre? Será que foi sempre inverno? Continuo sendo o mesmo de sempre. Nada genial, errando à torto e à direito pelos caminhos da vida, como um oliveira sem maga, como um fantasma que vaga e vaga e vaga e assiste as pessoas vivendo, casais que se beijam no meio da rua, em motéis, nos supermercados, fantasma que olha de uma janela distante, realidade outra, sem poder cruzá-la, pular para fora e brincar com todas as outras crianças do mundo. Logo eu, sempre criança, sempre sozinho, infância de imaginação apenas, vida de literatura. Eu nunca vivi no mundo, nem quero. E estes homens a martelarem do outro lado da parede, e essas borboletas de morte pintadas no asfalto, e o concreto sujo, e a poluição, e as mortes, e a miséria, e as guerras. Estar vivo não é fácil. Viver sempre foi um ato extremamente incômodo. Como é que se vive, afinal? Como é que se supera todas as pequenas tragédias cotidianas? Essas que dia após dia fingimos não ver, dissimulamos, passamos por cima como se fosse um mendigo podre. E ó Deus, essa cidade está infestada de mendigos podres, sujos, fedorentos, pulguentos, enquanto eu só queria uma garrafa de vinho e uma mulher. Stalingrado resiste na memória, enquanto todo o resto já se perdeu. Por que viver me dói tanto? A fumaça de um cigarro que vai morrendo aos poucos e se perdendo no infinito de um bar igualmente esfumaçado, morrendo junto com o blues e com um amor qualquer, que pinga do peito suas últimas gotas rubras e quentes, fumaça na escuridão. Só mais um amor perdido, como tantos outros. A vida segue. Como se mandar uma carta para a Rua do Vivier me salvasse. A busca por algumas palavras distantes e bonitas que me deem esperança de qualquer coisa. Um amor, uma vida, literatura, poesia. Um mundo que não seja tão cruel e solitário. Sozinho. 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 Completamente sozinho no meio da escuridão da morte dos sentimentos. Coração sangrado e agora 1000 vezes mais. Coração sangrado agora e 1000 vezes mais. Tantas feridas que não cicatrizam nunca. Tanto sangue inutilmente derramado. Mais uma mulher que se vai, mais um amor que se perde, mais uma ilusão despedaçada. E eu aqui sempre sozinho. Que deuses ancestrais terei matado para viver dentro deste castigo infinito? O permanente cheiro de cloro das águas encanadas de Porto Alegre. Eu que cresci no meio do mato, onde cloro não havia. E a água mais fresca era da cacimba, poço quadrado de tijolos e água azul escura, gelada, leitosa. A água mais pura e mais bela. E este eterno confronto da memória com o presente. Uma esquecida infância onírica e rural me atormentar. Eu que tão urbano sou. E para lá não quero voltar. Minha infância perdida entre pitangueiras. Eu que não abro mão de envenenar-me entre cloros e gás carbônico e sujeiras mil. Vivendo sempre no centro de uma grande cidade como Porto Alegre. No centro do mundo, se possível. Se esse centro já não fosse eu mesmo.
E os cheiros. O cheiro do café passando. Eu que sempre fui... E os cheiros. O cheiro do café passando. Eu que sempre fui feito de tantos cheiros. O cheiro da mulher no cio. O maior milagre que pode haver. E ela se derramando, escorrendo, liquefazendo, desfazendo, dissolvendo. O gozo que escorre por sobre a língua, me invadindo de gosto e cheiro de mulher. É a sua alma que sorvo, que engulo. Demônio cruel fazendo pacto de sexo. Bebo esta mulher inteira e tenho sua alma dentro de mim. Para sempre será escrava da minha literatura. Personagem que se faz de gostos e cheiros em uma folha de papel indiferente. E letra nervosa. Do meu medo que ela fuja de mim. E só me reste uma caneta inútil e folhas de um branco aterrador. No fundo são só palavras e palavras são tão pouco. Tudo começa e termina num grande gozo. Toda a metafísica do mundo está entre as pernas de uma bela mulher. Só palavras. O cheiro do café no meio de um inverno em que uma mulher não há. E eu encho folhas de mentiras na esperança de que a poesia redima de todos os pecados. Eu que tão pecador fui, e não acredito em Deus nem no diabo, e temo a morte e a solidão, a segunda mais que a primeira, e sinto falta de uma bela mulher para me dar um sentido. Eu nunca tive sentido sozinho. Um cheiro é algo que se sente com todo o corpo, com os 5 sentidos, e ainda mais uma dúzia de outros que desconhecemos ou preferimos ignorar. Como se nós nos tornássemos um cheiro, fôssemos aquele cheiro, que com uma falsa despretensão e leveza nos invade as narinas, e a partir dali, exército implacável, avança e toma conta de todo o corpo. E nós somos então cheiro, perfume, fedor, maldição e magia, em pequenas partículas inexplicáveis. Mas o que é um cheiro? Um cheiro é um mundo. Contém um mundo inteiro dentro de si e muitos outros também. Um cheiro é um mundo dentro de cada pessoa. E como existem infinitas pessoas, o mesmo cheiro é infinitos mundos. E existem infinitos cheiros. Infinito elevado à infinita potência. E o universo se torna pequeno para toda essa divindade. Divindade profundamente humana, subhumana, natural, como uma folha de bananeira ou um orgasmo primata. Um cheiro é Deus no homem, o homem no demônio e o demônio no animal, e o animal em Deus, e todos copulando em uma orgia infinita dentro de cada corpo parcamente racional, que vaga sobre este pequeno planeta que dizem azul, mas que vejo sempre escuro, com minha visão sempre turva de lágrimas por tudo que já se perdeu, que é muito pouco, diante de tudo que ainda se perderá. Jogo xadrez com a morte, desenho o tabuleiro com lâminas em meus braços. No meio dos traços vagos, às vezes encontro até uma flor, mas pode ser apenas o vermelho me enganando, a mais traiçoeira das cores. Não quero morrer, quero escrever. O que em si já é uma morte, cada palavra arriscada no papel é um sentimento que o escritor mata em si. Mas e se matar o lugar de onde vêm os sentimentos? E se matar o coração? É sempre preciso ter cuidado para não cortar fundo demais. Mesmo que cada palavra arriscada no papel afunde mais o traço, essa linha rubra, que começa fina e vai engrossando, fluindo, matando. Todo verdadeiro artista é morto por sua obra. Tento me contar, eu que sou um palimpsesto assim como todo mundo, escrita sobre escrita sobre escrita, e assim infinitamente. Os dedos sempre manchados de nanquim, gozo de mulher, o cheiro delas na minha barba, como uma religião, para todo sempre amém.
beber o sangue de Cristo gosmento e de cheiro forte, lamber a hóstia de Vênus e tudo mais que houver e for lambível, lamber a mulher inteira como uma oração para mim mesmo, o orgasmo como uma droga, química pura no organismo, overdose, química nem sempre segura, no meio de tantas outras químicas. O cérebro é uma sopa de especiarias várias, difícil aceitar a receita. Química que às vezes envolve mil coisas outras, pessoas outras, pensamentos outros, sentimentos outros. Envolve o universo inteiro, o universo que existe em nós, que somos nós. O transcender a barreira podre e arcaica desse mundo em um momento sublime, suado, gosmento, ofegante, sublime. O orgasmo é a prova de que eu não preciso de Deus nenhum. Eu, como anjo negro, fecho minhas asas sobre ti e solto a morte. Em uma cama de escuridões e desejos, reino que domino, sem piedade ou clemência. O teu sexo é meu. Tributo medieval a um Deus cruel que eu sou. Mais cruel do que qualquer Deus. E teu dono, agora e para sempre. Chupa forte, goza comigo. Que o resto é perdição, já se perdeu. Quando o mundo acabar, só vai restar um homem e uma mulher, gozando juntos. Que a paz esteja convosco. Eu sou o grande solitário do nosso tempo, um pouco por opção, um pouco por falta de opção. Muito por não me render. Para mim sempre foi imperdoável se deixar contaminar pelo mundo, corromper. Esse vazio vale mais. Sou feito de memórias no meio do vazio. E o que é uma memória fugaz dentro de uma noite fria, em um apartamento vazio, em uma cidade viva que respira e se move veloz lá fora? De que vale essa memória? Em que momento feliz traz lágrimas? De que vale esta memória em que um momento feliz traz lágrimas por não mais existir? Sou feito apenas de memórias, um mosaico que vou tentando montar verso a verso, tentando ver a grande figura oculta, mas não se enxerga o desenho de um labirinto dentro dele. Eu sou este gosto amargo sobre a língua, o passado e o presente, mesmo o gosto de café muito forte com pouco açúcar, às vezes esquecido na cafeteira. Um café que às vezes tem gosto de vinho, de mulher, de maldade. Um café em que às vezes se reflete a minha agressividade contra o mundo. Simplesmente porque não tenho escolha. Preciso ser agressivo. Ou o mundo me derrota e eu morro. Mais que agora, a morte sobre a morte sobre a morte, até não restar coisa alguma de mim. Nem vontade, nem escrita, nem poesia, nem amores perdidos, nem esperança de... Sempre fui viciado em mim mesmo, em me contar, me traduzir. Promessa vaga. Eu existo dentro do mundo, dentro de um cheiro, dentro de um gosto, dentro de um toque, uma pele e outra. Eu só existo a partir do referencial, da interação. Só existo esta noite a partir dessa caneta e deste papel. Mas o que é existir? Esse ser percebido pelos outros, difuso. Esse fazer parte do mundo como um objeto plenamente entendível, reconhecível, por outros objetos igualmente, plenamente entendíveis. O que é estar vivo? Não há respostas, certas ou erradas, e cada conclusão, provavelmente errônea, leva a novas questões, igualmente respondíveis. Mas eu nunca quis responder nada. Não entendo essa minha busca pelo vazio absoluto. Existo por estar vivo, ou estar vivo precede o existir? Ou existir é estar vivo? Mas e quando morro, não existo? Morrer é um ato, e como todo ato, precisa ser praticado por um sujeito, no caso eu, que morre. Mas se morrer e deixar de existir, como vou praticá-lo? Ou há um prazo de validade, um subtempo pós-mortem em que eu posso praticar o ato de morrer para só depois deixar de existir? E os deuses e demônios que jogam pôquer por minha alma?
que sou eu e não sou eu, que é fruto do meu pensar, então não existirá mais, assim como os deuses, demônios, pôquer e tudo que existe, ou não. Mas se o meu pensar, e por consequência, isso que entendo parcamente, na verdade não entendo nada, como eu mesmo, for reflexo da alma, aí estarei verdadeiramente perdido. Melhor não pensar nisso. Essa coisa etérea e vaga que tantas religiões e campanhas de marketing tentam definir e que reza a Bíblia e uma dúzia de outros livros igualmente sem sentido, sou eu. O que é essa coisa? Somos poeira de estrelas e a luz do sol poderia brilhar e arder dentro de nós, incendiando e consumindo essa carne podre, fraca, desejosa, escrava de tantas vontades. O que não acontece por pura coincidência cósmica, acidente do destino, um dos deuses mais lindos, em que alguns átomos, algumas moléculas, por aleatoriedade de alguma divindade qualquer inventada, resolveram agrupar-se de uma maneira e não de outra. Por isso não somos sóis, nem luas, nem planetas, nem oceanos. Não somos matéria escura, pelo menos não todos. Somos seres humanos, com todas as vantagens e desvantagens que isso possa acarretar. Não se resolve, não se responde o problema das almas, do infinito, dos falsos deuses, e nem nenhuma outra questão metafísica de relativa importância para alguns. Toda metafísica é um sistema de enganos para respostas inexistentes. O fato é que o ser humano, dentro de um universo, é uma coisa muito pequena em meio a algo muito grande. Assim como qualquer inseto, nós precisamos de algo que nos justifique, que dê sentido à nossa insignificância. Caneta e papel me dão sentido. Uma mulher linda, de pele macia e cheiro e gosto de fêmea no seu me dá sentido. Infelizmente, pelo que pude observar, o resto da humanidade precisa de... mais, bem mais que isso, que é o essencial a todo homem. Um livro e uma mulher. O filho é opcional, a árvore que se foda. Esse eterno descontentamento humano, esse meu eterno descontentamento com a humanidade, é uma das insolubilidades que mais me incomodam. A angústia irritante de não poder resolver um problema para o qual não quero resposta. Eu que sempre odiei respostas. E não poder salvar ninguém, nem mesmo pela palavra, ou pela descrença, ou pela morte. Eu que nunca fui samaritano e só queria que todas as pessoas do mundo morressem em paz, ou em um inferno qualquer, que me deixassem em paz. Eu que só queria algo que não vai existir nunca e nem sei o que é. Porque não bates, porque não cortas, porque não feres, porque não há dor, mais uma entre tantas. Dores e perdas e descaminhos. Dores e perdas e descaminhos perdidos. Eu perdido, caído no fundo de um abismo de mim mesmo. Haverá alguma salvação? Fecho os olhos e busco um sono sem sonhos. Busco paz, já que para a morte sou covarde. E nem mesmo acredito que ela traga paz alguma. Eternos círculos. Finitude não acalma. A morte não resolve nada. Pernas abertas de menina, enquanto Stalingrado resiste na memória e no coração. Chá com biscoitos, no meio de uma madrugada gelada, em que construo a minha autoimagem de erro em erro, e depois vendo para o mundo como se fosse grande coisa, a troco de nada. Solidão, a minha metafísica, como todos os outros aspectos da minha vida, é plenamente incoerente. Um gato é um deus, eu sou outro, e o vazio um terceiro. Todos impotentes diante do espanto da insolubilidade da vida. Cotidiano. De manhãs e sóis, frios e momentos todos vividos. Solidão. A minha metafísica. Como todos os outros aspectos da minha vida,
é plenamente incoerente. Um gato é um deus, eu sou outro, e o vazio um terceiro. Todos impotentes diante do espanto da insolubilidade da vida cotidiana, de manhãs e sóis frios, e momentos todos vividos sozinhos, ou não. Mas e essa suposta neutralidade que não passa de indiferença vulgar? Eu sempre sagrado, buscando na vulgaridade uma fuga, buscando ser humano, pois não há peso maior do que ser sempre monstro sagrado. Toda essa pretensa poesia não vale de nada, não vai me salvar nem a ninguém. O ser humano se inventa em literatura, poesia, arte, metafísicas mil, se inventa no amor, no ódio, no sentir, no pensar, no ser. E ser não é nada mais do que inventar, inventar-se. Inventamos tudo o que existe. E o que não existe também. Inventamos monstros e deuses e desejos, paraísos e infernos, alguns efêmeros, outros eternos. Inventamos palavrinhas capciosas como humanidade, fraternidade, e atribuímos a elas sentimentos mil, a maioria dos quais não compreendemos por inteiro, alguns nem ao menos parcialmente. Ser pessoa é inventar, crer, acreditar que se é, o que se cria, acreditar que esse mundo criado por nós à nossa volta realmente existe, inventar o real e ser parte desse real, é o que somos. O homem é um animal que não existe. Se pelo menos uma carta para Rodovivier resolvesse tudo, me resolvesse. Me limpasse dos males do mundo, de toda essa sujeira de ruas e pessoas. Se ao menos salvação houvesse, se ao menos eu acreditasse. A vertigem sempre me atraiu mais que qualquer outra coisa. Comigo tudo precisa ser intenso, rápido, violento. Mais do que o possível, mais do que o impossível. Mais do que o imaginável, mais do que o inimaginável. Precisa ser comigo. A arte é uma grande dor, cuja expressão não é... A arte é uma grande dor cuja expressão não a atenua em nada. Muito pelo contrário, somente a potencializa, para que o mundo inteiro veja como dói ser artista, ser humano, estar vivo no meio de um universo gelado. Ninguém sente a dor da sua geração, a dor do seu tempo, o peso dos seus zeitgeist tão intensamente quanto o artista. O artista está condenado a ser sublime, a transcender tudo que existe mais. Um poema de 7 dias como uma missa para minha morte anunciada, tentando manter algum calor dentro do peito, algum amor pela humanidade, ou por qualquer menina branca, pálida de luas cheias e amores perdidos, para sempre impossíveis. É difícil. Da mesma forma que comecei, esse poema termino. Um vinho, uma solidão, cicatrizes várias na alma, no corpo, no fundo dos olhos, no meio de uma noite gelada de junho, do inverno de Porto Alegre. Entediado e meio bêbado, como sempre, deixando a vida passar, morrendo aos poucos. Serei eu um enigma, o grande enigma a ser decifrado, cuja decifração é o fim e, por consequência, o começo de tudo, de todas as coisas, do mundo, do universo, de Deus, do nada. Ser um enigma é muito peso para parcos ombros humanos, de que me defendo da vida, de viver, de morrer, de ser, me defendo de mim mesmo, que me ser é uma batalha diária de sangues e mortes, e resistir entre escombros às vezes é mais difícil do que todas as guerras da história da humanidade. Stalingrado é só uma palavra. Todo o contexto histórico, político, social não vai fazer nenhuma diferença quando eu morrer. A minha esperança vã é que essas palavras riscadas sem ordenação alguma, entre manchas de vinho e uma folha levemente amarelada, artificialmente colorida, buscando tempos antigos em que eu busco deixar uma marca para tempos futuros. A minha esperança é que essas palavras me salvem de esquecimento. Todo poeta morre, todo artista finda, alguma arte com sorte sobrevive. Claro, mas que claro,
eu leio no meio de uma noite, de uma vida, em que tudo sempre foi escuridão. Sinto o último verso sobre a pele, mas ele não desabrocha, não se desfaz, em palavra, em linguagem, em podridão e perversão, deixando sua sublime ontologia naquele campo em que não tocamos. Não tocaremos jamais, imundos primatas. Poesia é assim um espanto. A epifania se dá no nada e a partir do nada, e é nada. Um poema não é mais do que um ensaio sobre o que não existe. Não muda nada. Eu continuo turvo pelos caminhos do mundo, poeta maldito, eu que nunca gostei da poesia. E sempre fui muito mais personagem de Bill Watterson do que um Rambo moribundo. Ou qualquer outra tragédia digna de ser lembrada ou não. Um poema é essencialmente algo que não serve para nada. Se servir para alguma coisa, não é poesia. Eu sou poesia. Não há mais lugar para mim no mundo. Vejo um pássaro pousado num fio de arame da memória. Lembro do café da minha avó, das linguiças fritas nas manhãs de domingo. Quando minha vida não era uma grande tragédia que escrevo em versos bonitos para o deleite de todos. Só há uma saída para o poeta e ela é extra-literária. Toda sublime poesia é um suicídio, mas pela minha atávica covardia, eu sou obrigado a viver, e com isso tornar este um mau poema.